Meu nome é Rodrigo Nestor, tenho 19 anos, jogo de meia, volante. Cheguei no São Paulo com 12 anos, comecei a jogar campo no São Paulo e a partir dos 14 eu comecei a morar lá e tô aqui até hoje. Hoje foi meu primeiro dia aqui no profissional, realizei um sonho de criança. Me senti num ambiente muito tranquilo, porque tem bastante meninos da base aí, só que eu joguei, acho que tem 10. O Diniz conversou comigo, me deixou bem tranquilo, falou pra eu jogar o que eu sei e evoluir aqui dentro que vou ter oportunidade. Espero me adaptar logo ao estilo de jogo, que é parecido com o nosso da base. Trabalhar bastante para quando chegar a oportunidade eu poder agarrar e conquistar os títulos aí, cara. Porque esse ano tem muita coisa boa para ver. Camarada, sempre.